Boa tarde, amigos da astronomia! Vamos começar a nossa aula de hoje com resoluções de questões. Dessa vez, gente, a UBA está um pouco mais distante, porque eles resolveram adiar a prova. Ainda não tem data, tá? Como a maioria das Olimpíadas, então está tranquilo para nós. Das últimas lives, pelo professor Canali, que é o organizador da UBA, ele soltou uma deixa bem interessante. Esse ano de 2020 é ano bissexto. Então, hoje nós vamos resolver questões da 19ª OBA, porque foi em 2016 que foi ano bissexto. Então, vamos lá. Dos nossos slides de hoje, a gente vai começar a ver aqui as resoluções de pouquinho. Vejam lá no cantinho direito, simulado OBA, hein? No site da OBA, oba.org.br, nós temos sempre o simulado OBA. Você baixa para o seu celular e vai estudar as principais e melhores questões da OBA de todos os tempos. Tudo bem? Então vamos lá. Primeira ideia que a gente vai fazer é relembrar sempre esse daqui, ó. oba.org.br. E lá no oba.org.br você pode pegar as suas provas até 2019. Então você tem toda a coleção de provas da UBA, gabaritos. Como é que eu sempre oriento? Você baixa a prova, resolve as questões, pode pesquisar, procura na internet, etc. Depois é que baixa o gabarito para conferir as questões. Tudo bem? Então hoje, como já foi combinado nas aulas presenciais em outra época aí, a gente tem as resoluções das provas de 2016. Beleza? Então a primeira questão está mostrando aí umas imagens de planetas do sistema solar. E ele diz o seguinte: abaixo estão os planetas do sistema solar em escala correta de volume. Escreva os seus nomes nas linhas pontilhadas. Então, observa. Existe um planeta bem grandão ali em volume. O formato dele é mais achatado que o restante. Indica que esse planeta, ele, apesar de ser muito grande comparado com a Terra, se você fosse comparar o diâmetro dele com a Terra, ele daria 11 Terras em diâmetro, aproximadamente. Porém, enquanto a Terra gira em 23 horas e 56 minutos e 4 segundos, que a gente arredonda para 24 horas, esse planeta gira em quase 10 horas, apesar do tamanhão dele. Olha só. Então, esse planeta só pode ser o planeta Júpiter, o maior dos planetas dos quatro gigantes gasosos do sistema solar. O outro planeta, aí da direita, observe que ele tem um sistema de anéis muito bonito. Inclusive, há duas semanas, enquanto não tinham essas nuvens e essas chuvas aí desse período, eu ainda consegui fotografar esse planeta, e quem deu uma olhadinha lá no meu Instagram já deve ter visto as imagens. Esse daí é o famoso planeta dos anéis, Cronos, da mitologia grega, ou na greco-romana, né, para os romanos, é o planeta Saturno, ok? Esse é o planeta dos anéis. Mas não esqueçam, os gigantes gasosos, Júpiter, Saturno, Urano e Netuno, possuem anéis. Mas, professor, e os anéis de Saturno? O planeta Saturno é aquele que você vê os anéis aqui da Terra, com pequenos telescópios e médios telescópios, grandes telescópios principalmente. Mas Júpiter, esses anéis de Júpiter foram descobertos quando esteve uma sonda em órbita de Júpiter, há mais de 20 anos. Atualmente, orbitando o planeta Júpiter, por exemplo, nós temos a sonda Juno, que ela está fazendo um trabalho muito interessante de estudo de detalhes da superfície de Júpiter e também de seu interior.
Quando a gente fala que os planetas gigantes são gasosos, é porque o material que compõe esses planetas fica no estado gasoso aqui na Terra. Porém, na distância em que eles estão, temperatura e pressão que eles estão, eles não são gasosos 100%. Há uma parte deles que já está no estado líquido. Outra, mais próximo do núcleo do planeta, está em estado pastoso. E pasme, vai ter alguns deles que a pressão e temperatura é tão alta que ele tem chuva de diamantes no seu interior. Olha aí que legal, tá? O próximo planeta, ele é muito pequeno comparado com o outro aí. Tem pergunta? Opa! Professor, o Matheus Ribeiro perguntou: por que os planetas gasosos são maiores? Muito bem, Matheus. Seguinte, na formação do sistema solar, você observa que os planetas rochosos, eles têm uma consistência, daí o nome, né? Mais parecida com a da Terra. Eles têm uma crosta, têm um manto, têm um núcleo. Na época da formação do sistema solar, as temperaturas eram bem variadas. Quem estava mais próximo do Sol recebeu mais intensidade de calor. Resultado, o material que formava esses objetos, esses planetas, ou melhor, os planetoides desse período, evaporou. Alguns, por exemplo, perderam a sua atmosfera, como o que está mais próximo do Sol, que é Mercúrio. O planeta Vênus e o planeta Terra mantêm a atmosfera. Por quê? Devido ao seu tamanho, ele já tem gravidade suficiente para reter alguns gases e formar essa atmosfera que a gente conhece. Marte, a atmosfera dele já é muito rarefeita. Para você ter uma ideia, a rarefação da atmosfera de Marte é como se você estivesse no alto do Monte Everest, que é o monte mais alto do planeta. Ok? Aqui da Terra. E aí... Opa, já tem pergunta de novo? O Matheus, novamente, ele disse que é Urano o planeta. Seria essa a resposta do próximo? Então, aí nós teremos os quatro gigantes gasosos, Matheus. Desses gigantes gasosos, por que que eles têm esse material? Por que que eles são grandões comparados com os quatro rochosos que eu falei? Justamente que o material que evaporou do sistema solar interior foi capturado por esses quatro objetos. E à medida que eles foram aglutinando mais matéria nos choques com outros planetoides e asteroides que tinham na região, foram limpando a órbita, como a gente diz, aí eles foram absorvendo esse material e formando as suas atmosferas. Mas não esqueça, eles são gasosos, mas tem muito líquido e muita parte sólida também no interior deles. Tá legal? Matheus comentou ainda aí de Urano, né? Já a gente chega em Urano, Matheus. Mas olha só, desses planetas, a gente tem aqui uma... Vai lá, vamos ver o que é que ele pergunta. Sofia. Os planetas rochosos são mais próximos ao Sol? Isso. Já a gente vai ver isso também, Sofia. Então, olha, o próximo planeta aí da figura, né, que a gente está vendo aí, é o planeta Urano. O seguinte, portanto, dos gigantes gasosos vai ser Netuno. Observe que Urano e Netuno são quase da mesma dimensão, quase do mesmo tamanho. Tá? Justamente porque Júpiter pegou a maior parte do material, Saturno a outra parte. O que sobrou menos foi para eles dois. Mas em termos de planetas, porque se você for observar a estrutura do sistema solar, além de planetas, há também o cinturão de asteroides entre Marte e Júpiter, que aí são rochosos, ainda não se encontrou nada com neve ali. E, além de Netuno, você tem os TNOs, objetos transnetunianos. A sigla vem do inglês, né? Então, objeto transnetuniano em português. E esses objetos formam, alguns deles até, o que a gente chama de cometas de curto período. Eles vêm dessa região que a gente chama de cinturão de Kuiper ou cinturão de Kuiper, dependendo aí da pronúncia. Ok? Então, esses quatro grandões aí são mais afastados do Sol.
Saturno, por exemplo, está a mais ou menos 1 bilhão de quilômetros de distância do Sol. Porém, no sistema solar interior, você tem outros 4 planetas. Desses 4 planetas do sistema solar interior, nós chamamos planetas rochosos, ou telúricos, ou terrestres. Por quê? Porque eles são semelhantes à Terra na sua consistência. A Terra é o maior deles. Por exemplo, a Terra tem um diâmetro de 12.756 quilômetros de diâmetro, em nível equatorial. Vênus, que é o segundo maior do grupo, vai ter 12.100 quilômetros. Então, um pouquinho menor do que a Terra. O próximo dele, Marte. Quem é o menor dos planetas rochosos? Mercúrio. Ele é bem pequenininho, é quase do tamanho da nossa Lua, olha só. Então, esses planetas próximos do Sol, relativamente próximos, né, são os planetas rochosos. Então, o mais próximo do Sol vai ser o planeta Mercúrio. Tá? Depois desse planeta Mercúrio, você vai ver aí na figura, é o menorzinho deles, tá? Depois de Mercúrio, na sequência, você vai encontrar o planeta que é quase do tamanho da Terra, o planeta Vênus. Na sequência de distância, então, terceira rocha em ordem de afastamento do Sol, aí você tem a nossa Terra, a nossa casa, o único lugar que você conhece até hoje com condições de vida para nós, seres humanos, e outras formas de vida biológica que a gente conheça. E aí tem gente que gosta de poluir o planeta, sujar a casa. Se a gente continuar fazendo isso, para onde é que a gente vai depois? Porque não adianta varrer a sujeira para debaixo do tapete, não. Poxa. Nós estamos num planeta que não há igual nas vizinhanças. E não esqueçam, além do Sol, a estrela mais próxima do Sol fica a 4 anos-luz e meio de distância. Quer dizer, se você pudesse viajar à velocidade da luz, você ia levar 4 anos e meio para chegar lá. E nós não temos tecnologia para isso, nem perto. Não tem condições. Nos próximos 200 anos, ninguém chega nessa tecnologia. Então, a gente tem que cuidar da nossa casa, de onde nós estamos. Aqui a nossa espaçonave é esse planeta Terra que nos leva espaço afora, juntamente com o cortejo de planetas que vai em órbita do Sol, como a Terra faz isso. Então, a gente precisa ter muito cuidado com esse planeta. Vamos seguir aí. Então, depois da Terra, finalmente um planeta que é quase a metade da Terra, né? O planeta Marte. Por ele ter uma massa bem menor que a da Terra, obviamente a gravidade lá é menor e retém uma atmosfera mais rarefeita. Agora, interessante, a atmosfera de Marte, ela é uma atmosfera que tem mais gás carbônico. Uma coisa que é diferente entre Marte e Terra também, a Terra tem um campo magnético. Significa que tem um núcleo de níquel e ferro que gira dentro de um outro núcleo, um núcleo interno dentro de um núcleo externo, e esse girar desses núcleos produz um campo magnético que nos protege dos raios cósmicos. Marte não tem campo magnético. De acordo com os estudos feitos nas rochas marcianas, por missões que já estiveram e estão lá, por sinal, daqui a um mês vai ter mais uma missão indo para Marte. Preparem aí para ver os novos lançamentos de foguetes aí. Aliás, esse foi o mês dos lançamentos de foguetes de diversas entidades de astronáutica, né? Ok? Vamos lá, tem mais perguntas chegando. Matheus, tio, é verdade que Vênus é mais quente que Mercúrio por causa da sua atmosfera, assim como Urano é mais frio que Netuno? Perfeito, Matheus, é isso mesmo. Vênus, ele tem uma atmosfera que contém muito gás carbônico. Vênus também tem uns elementos lá e que faz que haja chuva de ácido sulfúrico toda hora. E a densidade desses gases
provocam um efeito estufa. Engraçado, quando a gente fala em efeito estufa hoje em dia, esse efeito estufa foi descoberto primeiramente no planeta Vênus. Depois é que a gente veio fazer as comparações com a Terra e percebeu o mecanismo do efeito estufa aqui para o nosso planeta também. Olha aí que legal. Mas Vênus, ele tem uma gravidade relativamente grande para reter essa atmosfera. Já Mercúrio não tem. Por isso que a temperatura em Vênus, por ele ter uma atmosfera densa, muito grande, que retém a energia que vem do Sol, que é irradiada depois e fica retida ali, ele vai esquentar mais que Mercúrio. Daí, apesar da lógica do mais próximo do Sol, que deveria ser o mais quente, quem vai ser o mais quente do sistema solar vai ser o planeta Vênus, por causa do efeito estufa. Ok? E com relação a Urano e Netuno, também tem alguma pequena diferença com relação aos efeitos de marés que acontecem dentro de alguma, nas imediações deles, e também da própria composição deles. Eu falei nesse instante que nesses gigantes gasosos, devido à pressão e temperatura no interior do planeta, tem um momento que o material de carbono, né, o carvão que a gente conhece, quando ele chega a uma certa profundidade ali, próximo do núcleo, ele produz até diamantes. Então tem chuva de diamantes no interior desses planetas. Ok? Justamente por isso, por causa dessa temperatura. Ok? Vamos para a próxima questão, então. Na questão 2, já entra uma coisinha aí de geografia. Olha só. Nós temos aí o seguinte. O planeta Terra é o mais bem estudado de todos. Ao lado, na figura que mostra aí, temos o tradicional modelo dele montado num suporte. Quer dizer, você tem uma esfera que representa o planeta Terra, que está presa num suporte. Observe que ela tem uma inclinação, ela tem um eixo, né, que dá essa inclinação aí. O que será essas coisas, né? Vamos seguir. Aí ele diz aí, pergunta 2A. Escreva sobre a figura ao lado, ele estava na sua prova da OBA. Onde está o polo geográfico norte? Observe bem as figuras aí. Você consegue ver a superfície do planeta, alguns continentes. Você nota, por exemplo, que no continente sul-americano, do lado direito, um pouquinho mais para a direita, você está vendo o nosso Brasil. Então já dá para perceber onde é que está o hemisfério sul, onde é que está o hemisfério norte. Tá? Então ele diz, escreva sobre a figura ao lado onde está o polo geográfico norte, o PGN, e o polo geográfico sul, o PGS, e faça uma seta indicando onde eles estão. Então analise bem a figurinha, dá uma olhadinha aí para os polos, e aí você vai nos dizer qual é a resposta. Já vem pergunta. Professor, estão com dificuldade de encontrar o TD. Esse TD foi disponibilizado? A gente baixa do oba.org. São questões retiradas do site, não é isso? Isso. Pronto. Certo? A gente baixa as provas e gabaritos de lá. No caso de vocês, vocês vão baixar as provas da UBA, tá? Bom, aproveitei. Peguei logo essa bolinha de isopor aqui para a gente fazer uma representação da Terra. Há 2.200 e alguma coisa anos, aí antes de Cristo, né? 2.000 anos atrás, mais uns 200 anos antes de Cristo, já foi debelada uma dúvida que se tinha antigamente se a Terra era plana ou não. Depois, aconteceu aí por volta de 1500, o que se chama de o descobrimento do Brasil. Um pouquinho antes, um navegante genovês chegou ali na região ali das Antilhas, descobriu a América. Apesar do nome América, veio de Américo Vespúcio, que era um navegador que estava com ele, mas o descobridor foi o Cristóvão Colombo, Dom Cristóbal. Nessa época,
Quem estudava astronomia, já da Idade Média para esse período aí das grandes navegações, já sabia qual era o formato do planeta. Para vocês terem uma ideia, devia ter até trazido o livro. Existia nas universidades da Idade Média, sim, tinha universidades naquele período, tá? Eles estudavam o trivium e o quadrivium. Do quadrivium eram 4 anos, cada um com uma disciplina diferente. A última era a astronomia. E no livro adotado no quadrivium, era um livro chamado O Tratado da Esfera, de Johannes Sacrobosco, era o nome latino desse astrônomo que era inglês até. Muito bem. E tem capítulos e mais capítulos desse livro que ele fala exatamente do porquê que a Terra é esférica. Então, quer dizer, já havia toda uma evolução a respeito do formato do planeta. Ninguém tinha mais dúvidas sobre isso. E, de repente, por causa de uma brincadeira do YouTube, os caras começaram a divulgar um negócio aí, pessoas que não têm estudo viram, e aí qualquer um pode abrir um canal no YouTube, né? Começaram a propagar umas besteiras e já tem gente acreditando que a Terra é plana. Nossa, que retrocesso, não? Falta o que aí, gente? Estudar um pouquinho, né? Por isso que vocês são sortudos. A gente tem uma escola que tem cursos de astronomia e com astrônomos. Isso é coisa rara, hein? Raríssimas escolas têm essa primazia aí no Brasil. Então, aproveitem. Olha lá. Na pergunta que ele fala aí, onde é que está o polo geográfico norte, o PGN aí no caso, né? Pois não. Ah, ele vai mudar aqui só um pouquinho, gente. É. Aqui já saiu para mim, viu? Ah, pronto. Aí. Pronto. Esse aí é o polo geográfico norte. A setinha está apontando bem nele, tá? Obviamente, o outro vai ser o polo geográfico sul, tá? Aí ele diz aí na pergunta 2B: desenhe sobre a figura ao lado o eixo de rotação da Terra. Aí ele pede para fazer uma reta contínua. E depois ele diz: desenhe também o equador terrestre, faça uma reta pontilhada. Gente, essa prova é de 2016. Está aí a reta contínua, que representa o eixo de rotação da Terra, não é? E a pontilhada, que vai representar o equador da Terra. Atenção que a figura aí é de um globo tridimensional. Passou-se retas para facilitar a vida do estudante na hora da prova, tá? Mas olha só, quem fez essa prova em 2016, a gente tem as estatísticas da época, muita gente conseguiu errar. Ou seja, ou não leu, ou leu e não pensou depois, porque é importante quando você vai fazer uma prova, chama-se interpretação de texto. Quando você está fazendo uma prova de física, uma prova de matemática, uma prova de astronomia, qual for a área, você tem que ler e interpretar o que leu. Depois que você entendeu o que é que estava ali no texto, é que você parte para resolver a questão. Então, muita gente, mesmo se não soubesse muito de astronomia, ia resolver que isso aí é de coisa de geografia que vem lá da terceira, quarta série, lá do fundamental, bem do início. Então, é ter cuidado, ter atenção na resolução. Então, aqui eu tenho uma esfera, e nessa esfera, ela pode ser dividida em 2 hemisférios, 2 metades, tá? 2 metades de mesmas dimensões, de mesmo tamanho. Então, essa linha aqui dessa divisória entre os 2 hemisférios, ela divide a esfera em 2 metades. Aí ela vai ser aecos de igual e toros, ou tomos de partes. Partes iguais. Daí o nome equador. Vem daí. Tá? Essa é a origem etimológica dessa palavra. E aí, você tem um ponto aqui no primeiro hemisfério e um outro ponto aqui no outro hemisfério, que se eu atravessasse aqui com um ferrinho, ele ia sair bem aqui embaixo
diametralmente oposto, e esses dois pontos iam me dar os polos. Se eu seguro neles, eu giro o planeta nessa bolinha exatamente a partir desse referencial, que é o eixo de rotação dele. O nosso planeta faz isso no espaço, ele gira. E um ponto que ele esteja marcado aqui, gira e volta para a mesma região aqui, dá uma volta completa, em 23 horas, 56 minutos e 4 segundos. 23 horas, 56 minutos e 4 segundos. Professor, como é que eu posso fazer isso na prática? Você pode localizar uma estrela, bem brilhante de preferência, põe alguns referenciais, tipo, vou fincar uma vara bem aqui na frente, uma outra vara bem aqui atrás, e olhar pelas pontas das varas, de modo que a estrela esteja lá na frente, exatamente na junção das pontas das duas varas. Ou seja, das duas pontas de vara passa uma reta. Lembram da geometria? Por dois pontos passa somente uma e somente uma reta. E aí você vai fazer a sua linha divisada nessas duas varinhas. E a estrela lá atrás. Pronto. Marquei a posição da estrela, acionei meu cronômetro. E aí, esquece o cronômetro lá num lugar. No outro dia, você vai olhar de novo pelas duas varetas e espera a estrela passar ali exatamente no ponto que estava na noite anterior. Quando passar, você trava o cronômetro. E aí você vai perceber que dá 23 horas, 56 minutos, 4 segundos. Mas não adianta fazer só uma vez não, hein? Trabalho científico, você tem que resolver, repetir pelo menos 100 vezes para tirar uma média, e aquele valor é o mais exato, é o mais próximo do correto. A média daquelas medidas. Quem trabalha com física, olha que eu trabalhei 23 anos em laboratório. Para fazer experimento de cronometragem, chega, ficava com o dedo dormente, tanto apertar cronômetro. Então, é por aí, tá? Muito bem. Então, 23 horas, 56 minutos e 4 segundos é o que a gente chama de dia sideral. Por que sideral? Porque tem a ver com as estrelas. É o dia relativo ao movimento da Terra com relação a alguma estrela de referência. Mas, como você está na superfície da Terra, olha só, eu estou olhando para a câmera, você está aqui na minha frente. Está aqui a Terra. Se você estivesse aqui na Terra, você ia ver essa posição aqui, enquanto a Terra está girando. Aqui está no seu meio-dia, no meio, no sol a pino para você aqui, ó, no mar, no meio do céu. E aí, à medida que a Terra fosse girando, o seu referencial agora ia ficar de lado, ia ficar no ocaso, ia se pôr. Quando você virasse para o lado de cá, se você ia ficar de costas lá para o seu referencial, você não ia ver mais o referencial. Simplesmente porque ele agora está a 12 horas de diferença da sua posição. E aí, quando você girasse para o lado de cá, você ia começar a ver o objeto, o seu referencial, nascer no seu lado leste. E aí, à medida que a Terra fosse girando, você ia ver esse objeto subindo no seu céu. Então, você vê isso porque você está na superfície da Terra. Olha lá. Se você está no referencial Terra, na superfície da Terra, aí você vê a estrela subindo no seu horizonte, passando no seu meridiano, daqui a pouco ela começa a descer e se põe. Mas o que é que aconteceu aí na realidade? A Terra estava numa posição em que você viu a estrela nascer, depois você viu a estrela passar pelo alto do céu, e depois que a Terra deu mais um giro, você está vendo agora a estrela se pôr, porque a Terra é que está girando. Então você tem que ter essa noção. Uma outra coisa importante, quando ele fala aí dos polos e do equador da Terra, os antigos já sabiam que a Terra era tão grande comparada com a gente, que não tinha condições de você pegar uma régua, por exemplo, e colocar para ver o horizonte. Simplesmente, olha só, deixa eu colocar aqui,
Veja só. Se eu tenho isso aqui como um pedaço da curva da Terra, uma cidade, na representação dessa dimensão aqui, é quase um ponto. Então, tu imaginas o seguinte, se eu for tirando esse pedaço daqui para cá, como se eu estivesse com a câmera e fosse dando um zoom aqui, fechando o ângulo só aqui, você ia ver que isso aqui está quase reto, ó. Puxei mais para cá, daqui para cá ele está quase reto. Imagina na referência das dimensões da cidade, naquele pontinho ali, para a dimensão que é o tamanho do planeta, não ia adiantar nada você usar uma régua no seu horizonte. Ela não serve como experimento para medir curvatura da Terra. O que é que você precisa fazer? Subir. Ir para pontos mais altos ou viajar na superfície do planeta. Se você está, por exemplo, no Equador da Terra e você procura polares, polares é a estrela alfa da constelação da Ursa Menor. Constelação da Ursa Menor, Alfa, Ursa e Minores. Essa estrela, a gente chama estrela polar por quê? Porque ela é referência do Polo Norte. Os globos, eles geralmente colocam para cima, primeiro porque foram construídos primeiramente no Hemisfério Norte e eles adotaram o Norte de referência. Assim, quando eles procuram a estrela polar, nada mais é do que a projeção do eixo de rotação da Terra a partir do Polo Norte para o infinito. Lá no infinito ele encontra quem? A estrela polar. Então, quando o polo gira, o polo está girando, a Terra está girando, esse eixo está apontando para a estrela polar. Essa é a referência. Se você olhar para o céu e acompanhar o movimento aparente das estrelas, você vai ver que todas elas nascem, fazem um arco no céu para depois se porem. Mas se você está no hemisfério norte, olhando para a estrela polar, enquanto as estrelas estão girando no céu, polar está quase paradinha lá no centro, indicando que aquele ponto ali é a projeção do polo norte da Terra no espaço. A gente chama de Polo Norte Celeste. Para o hemisfério sul, professor, tem também uma estrela polar? A estrela polar que nós temos no hemisfério sul, infelizmente, ela não brilha tanto quanto polares. Ela é a estrela Sigma da constelação do Oitante. Sigma Octans, ou Sigma do Oitante, é uma estrela fraquinha, magnitude que a gente chama de 5, é o limiar da visão. Aqui em Fortaleza, devido à poluição luminosa, a gente nem vê a estrela polar do sul. Se você morasse no hemisfério norte, mesmo com poluição, você veria no alto do céu a estrela polar do norte. Espera aí, professor, o senhor disse que a estrela polar do sul pode ser visível num lugar aqui do hemisfério sul que não tenha poluição luminosa. Pode, porque ele é fraquinho em brilho. Mas você não vê a estrela polar do norte aqui do hemisfério sul. Só se você ultrapassar o Equador e voltar e seguir para o hemisfério norte. A partir do Equador para o hemisfério norte, você consegue ver a estrela polar do norte, ou polares, alfa da Ursa Menor, simplesmente por causa da curvatura da Terra. Se você está aqui no hemisfério sul e a estrela polar está daquele lado ali, como é que você vai conseguir ver a estrela? Não dá para ver através da Terra, não tem como. Aí você caminha aqui na Terra, chega no Equador, aí você começa a ver no horizonte norte um pontinho brilhante lá. O céu está todo girando em torno daquele pontinho.
Ali é o Polo Celeste Norte. A estrela polar está ali. Oi. Perguntas. Davi, os povos de antigamente usavam as estrelas para se conduzirem só e para chegarem ao seu destino? Exatamente. Davi, né? Os povos de antigamente, você tem uma noção, até hoje, algumas tribos da Polinésia ainda usam as estrelas para navegar de uma ilha para outra para não se perderem. Eles usam até um instrumentozinho de palha que eles fazem, que o instrumentozinho tem uma altura. Eles colocam essa parte de baixo do instrumento no horizonte, na linha do horizonte, e essa parte de cima aqui do instrumento tem que ter o tamanho certo, senão eles vão cortando o pedaço, para pegar a estrela polar. Então eles sabem. E se eles estão aqui na ilha deles e querem ir para outra ilha, na ilha deles a estrela polar tem essa altura aqui, quando eles esticam o braço assim. E já na outra ilha, a estrela polar está mais baixa um pouquinho, então eles têm outra varetinha mais baixa. Então eles estão navegando no meio do Oceano Pacífico. E aí, em algum momento lá, eles dão esticada do braço e colocam no horizonte a parte de baixo da varinha da outra ilha. É, a gente está se aproximando, ela está quase chegando aqui na altura. Aí eles vão mais para frente, aí esticam de novo. Aí quando a varinha tiver a estrela polar em cima aqui, que eles colocam até uma rodinha aqui na frente, em cima, parece um desenho de um pirulito lá, o troço. Aí eles olham assim, a estrela polar está dentro daquela rodinha, eles estão próximo da ilha. O resto é visual. Está ali a ilha, vamos para lá. E chegam na ilha sem se perder. Arthur Pereira, professor, por acaso o planeta tem som? Planeta tem som? Por que existe o som? Porque existe matéria para o som se propagar. Como é que o som se propaga? Nos meios sólidos, líquidos ou gasosos. Cá para nós tem mais outros meios, tá? Mas vamos ficar só com esses aí, porque tem o plasma, tem o estado condensado de Bose-Einstein e outras coisas mais complexas aí. Mas, basicamente, para nós, vamos trabalhar meio sólido, líquido e gasoso. No meio sólido, se eu colocar o ouvido aqui e alguém bater lá do outro lado da lousa, eu vou ouvir o som se propagando rápido. É o caso, por exemplo, trilho de trem. Quando era criança, eu via muito isso. Os caras estavam fazendo uma reforma num trilho, pararam até os trens nesse período, e eu pequeno fui olhar, gostava de física desde criança. Aí o cara, a quase 1 quilômetro de distância, deu uma martelada lá no trilho. A gente escutava o som vir passando pelo trilho primeiro, para depois vir pelo ar a pancada da martelada no trilho, da marretada no trilho. Por quê? As moléculas do meio sólido, elas são mais próximas umas das outras. Se você passa energia para uma, ela transmite energia para outra mais rapidamente. Já no meio como o gás aqui da atmosfera, as moléculas estão mais distantes. O procedimento já é um pouquinho diferente. Você tem que ter uma compressão e uma rarefação. O que é compressão? Você espremer mais um grupo de moléculas para elas ficarem relativamente próximas, falando grosseiramente, tá? Rarefação, elas vão se afastar um pouquinho mais. Então, o som, ele se propaga nessa história de compressão e rarefação. No líquido, é o meio intermediário, entre o meio gasoso e o meio sólido. Então, o som vai se propagar no meio líquido, mais rápido que no gasoso, menos rápido que no meio sólido. Nos planetas, existe meio sólido, líquido e gasoso. Mas, como é que a gente conversa normalmente? As cordas vocais vibram, elas fazem o ar vibrar. Quando esse ar vibra, vai para a membrana do seu tímpano, que vibra também. Efeito mecânico. Isso daí tem todo um aparato do seu ouvido interno que vai traduzir isso na forma de impulsos elétricos. E o seu cérebro traduz isso como um som. Aí você escuta a voz da outra pessoa. Se você vai fazer isso na Lua, não tem atmosfera. Se der um grito na Lua, ninguém vai lhe ouvir.
Por quê? Porque não vai ter esse meio gasoso por as vibrações das suas cordas vocais se propagarem. Então você não vai escutar. Existem uns filmes antigos que falam da ida do homem à lua. Seria interessante vocês procurarem depois aí na internet, no YouTube, que um deles fala do livro do Júlio Verne, O Homem na Lua. Aí tem um professor Cavour, que descobriu a cavorita. É um elemento imaginário aí, mas é só para esse livro de ficção que foi parar nesse filme. Aí o que acontece? Quando eles estão na Lua, eles estão com escafandros, tipo aqueles de mergulhadores, bem antigos. E eles não conseguem falar um com o outro. O que é que eles fazem? Encostam o capacete no capacete do outro. Aí quando ele fala, tem ar dentro, vibra. A parte metálica do capacete então vai vibrar. O outro, que está com o seu capacete encostado lá, vai receber essa vibração que passa para o ar dentro do capacete dele. Aí é quando eles conseguem conversar. Mas se eles afastam o capacete um do outro, ninguém conversa. Ou ninguém consegue se ouvir. Mais uma pergunta. O Davi, retornando àquela pergunta dele sobre as estrelas, ele perguntou se eles usavam constelações como a de Escorpião. Gostei. Sim, eles usavam constelações que nem a de Escorpião. Aqui no Brasil, por exemplo, o Cruzeiro do Sul era referência das navegações depois de 1500. Olha só, chegou-se aqui no Brasil, tinha um inconveniente. Os navegantes sabiam todas e quaisquer estrelas do hemisfério norte e se baseavam pela estrela polar, principalmente. Passou do Equador para o hemisfério sul, opa, esse céu é diferente, eu não conheço quase nada daqui. E aí, quando eles procuravam a estrela polar do sul, não tinha, pelo menos ainda não conhecia. Aí eles viram um grupo de 5 estrelas, que são as principais estrelas do Cruzeiro do Sul, e eles viram que elas giravam em torno do polo celeste. Eles aprenderam técnicas de identificar isso. Como é que é? Vocês já viram isso na minha aula. Vamos repetir. A gente pega o Cruzeiro do Sul. Uma, duas, três, quatro, cinco estrelas. Essa daqui é a estrela alfa, beta, gama, delta e épsilon. Mais brilhante, menos, menos, menos e menos brilhante. Do braço maior da cruz, desse pedaço aqui, tira-se uma, duas, três, quatro vezes e meia. Aí você descobre o polo celeste sul. Lembram disso? Pois eles faziam isso também naquela época, depois que descobriram o Cruzeiro do Sul. E o Cruzeiro do Sul foi descoberto aqui no Brasil. A gente pensa que só existe a carta de Pero Vaz de Caminha, mas tem a carta do mestre João também. Inclusive tem na internet, você procura a tradução dela, porque é um português arcaico, uma letra que você demora a entender, mas aí alguém já teve esse trabalho de ler e traduzir por nós, né? Tá lá. E na carta tem o desenho exatamente das principais estrelas do Cruzeiro do Sul. Eles faziam isso. No hemisfério norte e em outras regiões, também eles usavam o escorpião, touro, as Híades do touro, o Órion com as três Marias, o cinturão do Órion são as três Marias. Eles também faziam uso dessas estrelas. Estrelas da Ursa Maior, da Ursa Menor, principalmente polares, né, da Ursa Menor. E assim eles iam aproveitando as estrelas para navegar. As navegações, gente, para as pessoas não se perderem, fazer viagens de cidades a outras cidades sem referenciais, ou eles usavam morros, ou ilhas, referenciais terrestres, mas quando a viagem era mais longa, que não dava para ver isso, eles tinham que usar as estrelas como referência. Então hoje, nosso papo para na questão 2, que a gente vai pegar essa ideia desse TD e vai esticar aulas e aulas, porque agora a ideia vai ser essa. A gente pega a questão, é o pretexto, vê qual é o tema e estica. E vocês fazendo perguntas, sensacional, enriquece mais ainda a aula. Participem, convidem mais colegas. E só quero lembrar uma coisa, hein? oba.org.br tem um aplicativo da Oba. Baixa isso para o seu celular. Faz isso aí que vale a pena para você revisar a matéria. Sofia Queiroz, tem algum outro continente, exemplo Ásia, que consegue ver a estrela Sigma ou Polaris?
Beleza, bom. Do hemisfério sul, quem está no hemisfério sul vê a estrela Sigma do Oitante. Quem está no hemisfério norte vê a estrela Polaris. Mas, jamais, quem é do sul pode ver a estrela polar, ou quem é do norte pode ver Sigma do Oitante. Por quê? Por causa da curvatura da Terra que vai ficar na frente. Professor, e se eu estiver no Equador? Ela podia ter perguntado também isso, né? Ou sul ou norte? E no Equador? No Equador, Polaris e Sigma do Oitante ficam exatamente em cima do horizonte. Aí, se você dá um passo, chegou para o norte, Polaris subiu. Por quê? Porque você está acompanhando a curvatura da Terra. Ok? Engraçado, né? A gente precisa ter essa noção de referencial. Nas próximas perguntas da questão 3 em diante, a partir da próxima aula, que a gente volta nesse assunto aqui, vamos pensar em mais coisas. Preparem mais perguntas também para trazer. Isso vale a pena. Apesar de virem surgindo dúvidas dos momentos de aula, mas a gente pode pensar em mais coisas. Com base no que a gente viu hoje, pensem em mais perguntas para a gente fazer isso na semana que vem. Ok? Gente, grande abraço. Tudo de bem. Tchau, tchau.